Olá pessoal, Owen falando, bem-vindos a mais um episódio do Vamos Analisar Chrono Trigger. E seguinte, aqui eu não comentei algumas coisas do script, né? Mas eu vou comentá-las agora. Crianças tão levadas merecem ser punidas. É, aquelas últimas frases a gente já tinha visto, então essa aqui fica bem mais tranquila. Coisa que eu não comentei do script na última parte é: existe uma fala do velho, né, do fim dos tempos, caso você vá visitar ele com o Frog, que ele vira e pergunta: ah, Frog, você está seguro? Acho que é melhor fazermos algo quanto a isso. Ele vira e fala: nossa, que convidado, que novo convidado mais estranho. Você é da Idade Média? Né? O Specchio fala aquele negócio mesmo da água. E o... deixa eu ver o que está faltando. É, e o Frog, ele menciona que nós usamos magia, e ele diz que eu achava que só magos ultimamente fizessem magia, né? Deixa eu fazer um bagulhinho aqui, que é que eu não vou usar o script, não. Aqui. Se você entrar com a Marley, vai vir um rei guarda. E princesa Nádia, eu estava errado, por favor, retorne ao castelo. As roadkill, tipo, com um cadáver, minha querida. Aí peia. Aí o robô, a pessoa mais importante pra ele é a Luca. Robô, não gaste sua força. Não importa o que você faça, eu vou quebrar você. E peia. E aí o Taban. Bem, isso não é a Luca. Você ainda está viva, minha querida. Né? E... tá. É, eu espero que... então assim, o jogo ele te avisa, né, na questão de que... ah, o Frog pode aprender magia, saca? Você consegue isso bem, bem fácil. Aqui essas três criancinhas vão falar a mesma coisa, menos essa aqui. Você quer nosso tesouro? Não. Coisa boa. Você quer nosso tesouro? Sim. Nesse caso, você vai brincar com a gente, por favor, por favorzinho. Mais criaturas. Porra, eu tô... ah, caralho, me roubaram todo o MP pra fazer o Kamai Tachi. Tá, beleza. Vamos ao lança-chama da Luca mesmo, ou... mano, vou ter que jogar na pau nessa porra. Pronto. Se você tem algum problema, resolva ele com bombas, né? Ciência sempre resolve as coisas. E aqui temos uma barreira. A barreira, ela é um item, não é um equipamento. Mas ela te dá shell, né? Vamos comparar com essa magia de Final Fantasy. Corta os hits mágicos em um terço, ou seja, você só vai levar dois terços do dano que você normalmente leva. Ou em quais são hits mágicos? Todos os danos que dão alguma coisa elemental. Então, fogo, água, trovão e sombra te dá um dano elemental. Aí você pode... você reduz. Isso é considerado dano mágico. Ah, oi, mas às vezes não é magia. Eu sei que não é magia, caralho. Mas o jogo conta como dano mágico. É mecânica, tá? Não necessariamente as coisas que aconteceram com a gente foram magia, mas é dano mágico, beleza? Né? Por exemplo, o lança-chamas da Luca é dano mágico, apesar de ser um fodendo lança-chamas. Apesar de ser mecânico, eu nem sei como ela tem um lança-chamas nessa Zonker 38, mas tudo bem. Né? E as coisas que o... ah, esses esqueletos aqui, eles falam a mesma coisa que os esqueletos lá de cima. Então eu vou batalhar contra esses caras aqui. Ah, aqui vem o sacrifício. E o cara: dance, dance, pois hoje o nosso líder nascerá. É, aí você vê que o bagulho tá feio. E aí, beleza. É, o que os outros personagens falam sobre a Ophlia, né? Peraí. Por favor, me deixe ir. Por favor, faça isso parar. Me ponha fora desta miséria. Ou de minha miséria. Oh. Parece só. Oh. Somente um idiota tentaria matar algo que já está morto. Humanos. Aí você bate nele de novo. Os outros, eles falam o seguinte. A Mar, ela exclama: isso é um cara? Né? A Luca, pera, diz de novo: isso é um cara? Aí o robô: mas o exterior é de uma fêmea. Né, ele simplesmente não entende. Então nada daquela tradução zoada da CBT, né, que... olha, ele é boiola.
Não, não é isso que rola. Não é isso. Menos mal, né? Tiver um mínimo de seriedade. Um mínimo de seriedade aqui. Aí vejamos. Não fala nada, não fala nada, não fala nada, não fala nada. Só essa fala. Por favor, nos ajude. Nos alivie desta miséria. Mais esqueletos. Que é só matar de boas. Esses inimigos, eles são muito fracos, cara. Na boa, é muito, muito fraco. Eles dão boas techs, assim, né? Por causa do número. Como vocês passaram de meus amigos cadáveres? Faz anos, senhores Lush. Né? Aí a gente vai pra P. É Slash, seu estúpido pegajoso. Ainda brincando de comediante, não é, Glenn? Aqui cabe também outra coisa do original japonês pra cá. Ah, eu tenho mais, antes que eu esqueça, tem mais uma coisa de eu falar do original japonês. Eu já falei que o nome da filha no original japonês é Mayone, né? Maionese. Do Slash é soy sol, né? Molho de soja. Do Oz é binegar. Ou vinegar. Vinagre. Na boa, se você é o rei demônio. Se eu fosse o rei demônio. E viesse três caras, podem ser fodas pra caralho, mas com esses nomes eu viraria e falaria: vocês não vão me servir. E se eles quisessem tirar na peia, né? Vieram e falaram: não, então a gente vai ser rei. Eu matava os caras sem dó ou piedade. Ela falava: não, pau nos seus cus, vocês não podem me servir com esses nomes. Não, simples assim, não. Né? Aí, beleza. É isso, né? Outra coisa do original é o Slash e o Frog, eles não ficam trocando insultos. O Slash, ele reconhece que o Frog é um bom espadachim. O Slash, apesar de saber que é o Frog, e o Frog, apesar de saber que o Slash está do lado do Magus, ele também veio falar que o Slash é um ótimo espadachim. Tipo, os dois se reconhecem pelas suas habilidades, eles não se zoam. Não passa disso também, né? Vira e fala: você é foda. Aí o outro: você também é foda. Ok, vamos nos matar. Funciona assim. Você vai cantar uma canção diferente. Você cantaria, né? Porque tá se referindo aos Sirius. Você cantaria uma canção diferente se Sirius não estivesse lá com você da última vez. Você vai se encaixar certinho com aqueles colegas ossudos que você acabou de detonar. Né? Bust up é detonar. Aí, deixa eu ver, um Axe Strike básico. Quanto causa bem o dano, maluco! Gostei. Axe Strike vai ser uma técnica razoavelmente barata, né? E que vai causar muito dano no Slash. Ele tem duas formas: uma antes de pegar a espada, outra pegando a espada que tá ali em cima. Né? Essa antes de pegar a espada, ele tem acho que uns 2.000 de HP. Aí na próxima, ele tem acho que 3 ou 4 mil. Por aí. Nada que encher ele de fogo e bomba não resolva. Tá. Agora deixa eu curar o Crono. Não, ele ainda não deu fogo. Quando ele lançar uma onda de fogo em todo mundo, aí você se preocupa, porque aí vai pra próxima parte, ele fica mais rápido. Ele fica mais tudo, né? Ele só não fica mais foda. Eu vou fazer o quê? Né, Slash, você não é. Nossa, que inimigo difícil. Ele tem alguns golpes que eu acho legais, assim, mas nada muito. Nossa, que foda, assim, que da hora. Aqui, ó, pronto. Fez. Beleza, dá uns 60 de dano na galera. Aí. Bem, vamos aos negócios. Isso vai me fazer um mundo de bem, né? Isso vai me fazer muito bem. O Let's Get Serious. Ele pega a katana dele. E sem Seals para proteger você. Você é meu. Você se atreve a opor a mim? Sim, cara, porque eu nunca gostei de você como guitarrista, na boa. Sempre achei você um bosta. Belo de um bosta. Ok, né? Como espadachim Slash é legal, ele lembra o Piccolo, o azul, mas. Né? Kamae Tochi! Quero ver dar isso no Crono, ele vai te dar um counter, maluco. Quanto fogo causa de dano. Faz quase a mesma coisa e, se não me engano. Ô, bodega, vou ter que deixar aqui. É que ele não.
não se acerta na posição, né, cara? É, na palma é 3 a mais. Prefiro usar um fogo. Fogo é mais divertido. Tudo pegando fogo é muito mais legal. Tudo pegando fogo é muito mais legal. Counter, Crono, porra! Counter, caralho, tá. Deixa eu ver um mid-tank aqui pro Crono. E ainda não morreu, cara. Ah, só não deixa... Ok, você vai me dar um Kamae Tachi, né? Eu vou te dar um extra. Só não deixa o seu HP baixar muito, porque aí você tem mesmo um problema, saca? O Slash ele fica meio chato. Aí você tem que perder mais tempo curando que enchendo ele de porrada. Eu prefiro curar... Quer dizer, eu prefiro encher de porrada do que curar. Ó. Nada que o Mid Tank não vai resolver, cara. Nessa hora do jogo... Aí ele vai começar com essas putaria desses counters. Oh, maravilha. Tá, o Crono não morreu, mas ele deu um counter. Se fode aí. Counter salvando bundas, né? Desde sempre. Inacreditável. Mas falhar na linha... É, na linha do dever. Deveria ser na linha de frente. Frente, né? Por magos... Me deixa com poucos arrependimentos, tá? Slash morrei. Sempre achei você um bosta, velho. Aí você pega Katana barra sabre dele, porque é arma mais... É mais leve que a espada do Frog, isso é certeza. Porque o Frog usa uma long fucking sword, velho. Né? E aí beleza, tipo, isso é o que a gente precisa ter... Eu precisava terminar de cobrir do script. Essa foi a batalha do Slash. E eu não sei em quanto tempo eu estou, então vou dar uma olhada, eu já venho. Eu só tenho mais 3 minutos, então vou parar aqui já que o episódio ficou em bom tamanho e vejo vocês na quinta-feira. Falou pessoal, até o próximo.